Estamos aqui mais uma vez na Roadtec Serviços Automotivos com um barulho no motor do HB20. Ele é 1.0, motor 3 cilindros, barulho irritante. Esse barulho é proveniente aqui da bomba d'água, pessoal. 90% dos casos, né, de barulho aqui no motor desse carro, seria esse ruído, né? 90% dos casos seria a bomba d'água, tá? É somente efetuar a troca da bomba d'água. Tem casos também que essa peça, né, que é o alternador, ele dá um ruído também no rolamento, mas não nessa gravidade aqui, tá? Então fica a dica aí, vocês pegarem esse ruído, dá uma analisada na bomba, que às vezes o problema pode estar nela.